Ariel azul. Joga. Oi, meu chapa. Câmera. Opa. Um cara aí, ó. Esse cara é amigo seu? É amigo seu. Cara, é amigo seu? É amigo? Na tua direita, que, porra! Que... Ah, tem cara em todo lugar! Ah, velho, vai tomar no cu! Vai tomar no cu! Você é burro! Meu Deus, como pode ser tão burro? Porra!